Nenhuma imagem de Nossa Senhora jamais me causou tão grande efeito como quando eu era pequeno e no momento de merecida contrição, eu estava rezando diante da imagem de Nossa Senhora Auxiliadora no coração de Deus. Eu não posso me esquecer disso, jamais ela que me ajude a não me esquecer disso, até no meu último alento. Quando eu estiver para morrer, eu ainda que desejo me lembrar desse momento. A bem dizer, deste momento eu vivo. Não houve visão, não houve revelação, mas houve uma graça. E nessa graça eu entendi bem a pena que ela tinha de mim. Que ela me perdoava, que ela me convidava a ser outro, a modificar-me, a amar a ela. E que ela me fazia ver toda a beleza do caminho que ficava diante de mim se eu colocasse meu caminho em nexo com as vias dela. Ave Mater, guarda dos esformes, Padre, ó Maria. A partir desse momento, eu entendi o seguinte. Olha, quando eu era uma criança, que no meu caso concreto, mais do que em outros casos, ou eu me agarraria com ela, mas de um modo único, e ela teria condescendência de me proteger de um modo único, ou não havia caminho para mim. Mas compreendi também que no meio de mil dificuldades que aparecessem, haveria um frescor de alma, uma serenidade, uma tranquilidade naquela promessa que me acompanharia até o fim dos meus dias. E por isso que muitas vezes, na aridez inteira, volta ao coração de Jesus. É em última análise para ver aquela que uma vez me sorriu sem ter sorrido.